Hello, Arms, estou de volta. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam muito bem no dia de hoje, porque nesse dia falaremos sobre uma canção e uma dedicatória muito especial. Espero que gostem muito. Então, bora pro vídeo? Roda a vinheta! Arms, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Obrigado por me acompanhar e eu sei que certamente estão esperando o resumo do terceiro episódio de Are You Sure? Mas assim como todo projeto dedicado a vocês, requer tempo e dedicação para fazer o meu melhor possível. Esse resumo de análise desse episódio teremos na próxima quarta. Mas para que a espera não seja muito longa, trago esse vídeo novo com muito carinho. Esse vídeo é uma mini análise de uma sequência específica que tivemos no episódio 2, no minuto 33. Então, nesse dia, falaremos e analisaremos uma canção e uma dedicatória muito especial. Espero que gostem muito, então, comecemos. Minuto 33, episódio 2. A canção Mayu. Essa análise começa com essa linda canção. Mayu é uma canção que John Cook lançou durante o Festa 2022. Uma canção para o ARMY. Vamos lembrar que nesse vídeo temos muitas luas, muitas horas e coisas que inevitavelmente nos fazem pensar em Jimin e John Cook. E nesse episódio, enquanto eles estão dirigindo de volta para o acampamento, vimos como John Cook começa a reproduzir Mayu e sorri ao olhar para Jimin. E levando tudo isso em conta, essa viagem, esse momento e essa canção, os dois, quero que analisem qual a parte, deixem aí nos comentários ou complemente que frase ou momento da canção os fazem lembrar de um momento de Jungkook durante essa viagem. Porque embora essa não seja uma canção que Jungkook tenha dedicado ao Jimin, creio que as ações valem mais. E essa canção foi lançada um ano antes dos eventos de Are You Sure. Creio que muitas pessoas acharam curioso esse sorrisinho de Jungkook e nos fez pensar que a história dessa canção poderia narrar perfeitamente muitos dos momentos que aconteceram nessa viagem. Então, presumindo que essa canção não narra parte dessa viagem, parte dedicada a Jimin, a letra poderia nos dizer algo. A letra diz: o verão já está no ar, já se sente a brisa a soprar, a última vaga de frio estará a ir embora. E faz muito sentido que essa viagem se iniciou justo no verão, logo após a última onda de frio que aconteceu. A primeira brisa, o mar, a primeira linha da música parece muito com a primeira parte dessa viagem. Os dias são cada vez mais longos. Mas os meus dias continuaram e continuaram, os raios de luz do sol encharcaram-me. E olhei para o céu noturno, foi uma noite bastante solitária, mas no ápice a escuridão desapareceu. E essa parte que diz: os dias são cada vez mais longos, e o momento que ele fala como a escuridão desapareceu, acho que diz sobre o que eles perderam enquanto estavam trabalhando, cada um em seu álbum. Porque tivemos justamente essa conversa. Ah, Jungkook, 오랜만에 또 움직여 보네. 그러니까, 만나서 술 한잔 하자 하자 해놓고. 야, 원래 그런 거 아니겠니? 형 바쁠 때는 내가 겁나 한가한데 안 찾고, 나 바쁠 때는 형 한가한데 안 찾고. 아니지, 찾았지. 그래서 형이 왔잖아. 그러니까. Jungkook estava livre, mas Jimin estava ocupado, com Taehyung com sua colaboração, seu álbum e suas promoções. Pois, no início de 2023, Jungkook tinha tempo livre. Depois da sua primeira viagem aos Estados Unidos, foi Jungkook que ficou ocupado, com seu álbum, suas gravações, suas campanhas e promoções.
Vimos os dois sentirem falta um do outro por meses. Vimos como Jungkook sempre o chamava, sempre queria que ele estivesse com ele. Em cada live queria estar perto um do outro. Jungkook sempre chamava Jimin. Então sabemos que eles tiveram essa primeira viagem aos Estados Unidos. Em 2 dias de viagem. Mas depois Jungkook continuou com as suas promoções. E tivemos esse pedaço dessa live, onde depois de estarem juntos nessa viagem, parecia que não era o suficiente. Eles queriam ficar juntos. E toda a química que aconteceu nesse vídeo é algo maravilhoso. O flerte, o sorriso, todo o jogo e como eles sentiram falta um do outro a cada segundo. Por isso, como diz, os dias são cada vez mais longos, mas os meus dias continuaram e continuaram. Os raios de luz do sol encharcaram-me e olhei para o céu noturno. Foi uma noite bastante solitária, mas no ápice a escuridão desapareceu. O momento em que eles se encontram de novo, então a canção diz: florescer a luz do sol, memórias de nós juntos. Tudo isso sob a luz do sol me faz lembrar dessas cenas que eles tiveram no iate. Todas essas cenas foram preciosas e mágicas. Todas as luzes são coloridas por ti. Todos estes momentos são preciosos graças a ti. 4 estações passaram contigo ao meu lado. 4 aromas ficaram no ar por tua causa. Essa parte da canção creio que pode resumir a viagem como um todo. Eles estiveram no verão nos Estados Unidos, no outono em Jeju e no inverno em Sapporo. E isso não precisa de muitas explicações. E no final diz: estou grato por estar ao teu lado agora. Vou tentar ficar ainda mais brilhante. Pergunto-me se tudo isto vai passar. Talvez isto tudo seja apenas um sonho. Reviro-me na cama até adormecer novamente. Essa parte que diz que fica se revirando na cama, a primeira coisa que passou na minha mente ao escutar essa canção novamente, lembrei dessa cena quando eles estão na casa, cada um em seu quarto, que quando se separaram para dormir, cada um em um quarto, depois de terem dormido juntos no acampamento em Nova York, aqui dormiram separados. Mas o que aconteceu foi que quando Jungkook acordou, a primeira coisa que fez foi querer ir ver Jimin. Foi direto para o seu quarto ver como ele estava, se estava bem, e os dois finalmente ficam juntos na mesma cama, passando um tempo brincando, jogando, sorrindo. E essa frase que diz: isso poderia durar por toda a eternidade, me faz pensar muito sobre o que Jungkook disse na última entrevista, que ele queria que isso durasse 12 temporadas, todas as temporadas possíveis, inclusive filmarem até os 50 anos. Mas
me faz pensar que se dependesse deles, estariam juntos por toda a eternidade, porque eles simplesmente amam estarem juntos, se divertem, são felizes, gostam um do outro, se protegem e tudo mais. Imaginem, todas essas coisas legais são mútuas, de Jimin para Jungkook, de Jungkook para Jimin, como ele querer 12 temporadas e filmar até que tenham 50 anos. E encerramos com a frase: mas sem darmos conta, o céu cheio de nuvens clareou sobre um raio de luz para mim. Bem, aí está o calor que deixaste comigo. Essa última frase me faz pensar que quando iniciaram essa viagem, eles ainda não tinham a confirmação ou pedido oficial de que eles estariam juntos no serviço militar. Quando iniciaram a viagem, não sabiam. Possivelmente em Jeju eles ficaram sabendo disso, mas em Sapporo definitivamente já sabiam. E talvez essa viagem foi uma forma de sentir o calor um do outro. Como deixar a experiência da viagem de recordação para eles e para nós durante esse tempo que não estariam aqui. Mas o importante é que ao fim do dia, sabemos que eles estão juntos, porque estão cumprindo o serviço militar juntos. Mas não paro de pensar que essa viagem se iniciou como uma forma de estarem juntos antes de saber se separariam ou não. Eu estou muito ansiosa para ver o que aconteceu em Sapporo, porque sabemos que nos Estados Unidos o alistamento deles juntos era algo incerto. Em Jeju, possivelmente eles já sabiam, mas em Sapporo já sabiam que iriam juntos. E acredito que a dinâmica será um pouco diferente, mas ainda temos muitos capítulos para descobrir. Eu queria fazer essa análise, falar sobre essa canção, e agora que leram a letra junto comigo, quero saber nos comentários o que vocês acham, como se sentem, que frase lhes fazem recordar de determinada cena e se de uma certa forma essa canção tem alguma conexão com essa viagem. E o vídeo de hoje foi esse, meus amores, e se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, beijos e até a próxima!